Ok, muito bom dia a todos. O meu nome é Vera Pinto Pereira e é com muito gosto que hoje estou aqui enquanto Presidente da Câmara de Comércio e Indústria Luso-Chinesa para vos receber. Este webinar tem como objetivo promover a cooperação económica e comercial entre Portugal, e a China. Gostaria de dar início a esta sessão com um agradecimento especial ao Senhor Embaixador da República Popular da China, em Portugal, Zhao Bentang, pela honra da sua presença e poder aceitar este convite para estar aqui e partilhar com a nossa audiência a sua visão sobre as oportunidades emergentes nesta relação entre Portugal e a China. Dou também, naturalmente, as boas-vindas a todos os participantes que já estão connosco e que se vão juntando a nós neste webinar, que contará com uma intervenção minha breve inicial, depois do Sr. Embaixador e depois um momento reservado para algumas perguntas. Eu vou fazer aqui uma pausa e, ao longo das minhas notas prévias, vou também pausando, de modo a permitir a interpretação consecutiva nesta fase para o Sr. Embaixador.大家早上好，赵本山大使早上好。今天呢，我代表浦东工商会，也欢迎各位来宾参加我们今天的会议。我们今天主要是探讨浦中两国之间的经贸关系。我们非常感谢中国驻葡萄牙大使赵本山先生接受我们的邀请，来跟我们分享他对于两国关系，尤其是两国经贸关系的看法。我们也很荣幸今天能够邀请到大使先生。我也再次代表浦东工商会欢迎各位参会者。在大使先生演讲之后呢，我们也会留一些时间，就是请大使先生回答各个企业代表的提出的有关的问题。然后这个我发言的讲话的这一部分呢，是由这个交传来给大使先生翻译，然后后面大使发言的部分是由同传来完成。Momentos de encontro e reflexão como este webinar são por si só importantes, mas creio que ganham especial interesse e relevância em períodos como aquele que vivemos hoje a nível global. Somos hoje todos parte de uma economia mundial que foi, na sua generalidade, abalada e fragilizada por uma pandemia contra a qual as nações de todo o mundo têm vindo a lutar num grande espírito de união no último ano e meio. Para nos reerguermos e nos reconstruirmos, teremos também de trabalhar, obviamente, juntos, fomentando a entreajuda e a cooperação. E é com esta visão que a Câmara promove este tipo de eventos. Queremos contribuir para o estreitar e fortalecer de relações entre Portugal e a República Popular da China, e por essa razão temos vindo a reativar a nossa atividade, em especial com estas intervenções e conversas. 现在我们面临这个肆虐全球的新冠肺炎疫情，在这个背景下，我们来探讨这个怎么进一步推进双边和经贸合作关系尤为重要。因为现在疫情也是对世界范围内的经济和贸易产生了重创，所以我们更需要通过不断发扬团结的精神，通过加强合作来共同重建我们的这个经济。在这个背景下，浦东工商会也可以为进一步密切浦中两国之间的关系做出自己的贡献。A China é um dos mercados com maior potencial a nível global, o que significa que irá gerar muitas oportunidades para os países de todo o mundo e, obviamente, para Portugal. Por termos, ou por ter a China esta estratégia orientada para a inovação, eu acredito que irá impulsionar a atualização de indústrias tradicionais, reforçar indústrias emergentes e potenciar os benefícios da economia digital. 中国是目前世界上拥有最大潜力的市场，这个市场也同时可以为葡萄牙和世界其他各国带来更大的机遇。而且现在中国正在构建创新导向型的经济产业，并且在不断的推进产业的升级，所以相信浦中之间的经贸合作也可以由此得到更大的发展机遇。Portugal e China restabeleceram relações diplomáticas em 1979, firmaram depois uma parceria estratégica global em 2005 e mais recentemente tivemos a honra de receber em Portugal a visita oficial do presidente Xi Jinping, seguida da visita do presidente Marcelo Rebelo de Sousa à China, o que eu acredito que revela a crescente boa tendência destas relações bilaterais do ponto de vista estratégico e de longo prazo. 浦中之间是于1979年建立了外交关系，此后呢，在2005年，两国签署了建立全面战略合作全面战略伙伴关系的协议，
O investimento chinês em Portugal está entre os maiores na União Europeia, englobando setores como infraestruturas, energia, indústria, educação ou a saúde, e hoje a China é o maior parceiro comercial de Portugal na Ásia. Ora, esta é uma relação que esperamos que se mantenha por muitos anos. Iremos falar hoje neste fórum sobre como agarrar as oportunidades que daqui advêm. E para melhor explorar este tema, passo agora a palavra ao Sr. Embaixador, relembrando todos os participantes que este webinar terá interpretação simultânea, pelo que devem selecionar a opção Língua Portuguesa no botão que diz Interpretação na barra de opções da parte inferior dos vossos ecrãs. Portanto, na barra inferior têm uma opção Interpretação. Se clicarem, podem escolher a opção Língua Portuguesa e terão interpretação simultânea daquilo que o Sr. Embaixador vai partilhar connosco. Sr. Embaixador, passo-lhe a palavra. Muito obrigada. 因为我们也希望说两国之间的经贸合作关系能够继续得以保证，我们也希望能够抓住以后经济复苏带来的这个发展机遇。现在我就把时间交给大宇先生，我也再次提醒各位参会者，我们的这个会议提供同声传译，所以大家可以在下方选择再来与的频道。非常感谢。Concurrente satisfação respondendo à doutora Vera Pereira. Gostei, muito obrigado pela sua apresentação. Tenho o grande prazer de participar neste webinar. Eu acho que neste momento é muito importante conversar com os amigos do setor econômico e comercial para abordar como podemos aprofundar a nossa cooperação da economia e comercial e da cooperação pragmática, e especialmente estamos no momento de combate à pandemia para recuperar a economia. Isso é de grande significado. De acordo com as sugestões da doutora Vera Pereira, presidente da Câmara da Comércio Industrial Luso-Chinesa, hoje gostaria de falar sobre o estado atual, a oportunidade e desafio das relações econômicas e comerciais, e para discutir como podemos agarrar oportunidades e extrair potencialidade e promover a nossa cooperação. Primeiro, eu gostaria de falar sobre a relação econômica e comercial. Apesar de chegar em Portugal há quase 4 meses, eu sinto a afinidade e a boa cooperação que existe entre os dois governos e os dois povos. Agora mesmo, a doutora Pereira disse que estabelecemos há 42 anos relações diplomáticas e também temos agora a parceria estratégica global. Durante estes 42 anos, temos um rápido e saudável desenvolvimento da relação bilateral. Com esforço conjunto dos dois governos e das empresas, o comércio e investimento atinge constantemente novos patamares. Primeiro, a dimensão comercial continua a aumentar. No início das relações diplomáticas, o volume só tinha US$ 200 mil e ultrapassou pela primeira vez 100 milhões em 1993 e ultrapassou 3 bilhões em 2010. Mesmo no contexto da pandemia e com baixos indicadores de comércio internacional, o volume comércio bilateral cresce. De acordo com estatísticas chinesas aduaneiras, a troca de bens em 2010 foi quase US$ 7 bilhões, crescimento homólogo de 4,1%. Portugal exportou para a China no valor de US$ 2,77 bilhões, crescimento homólogo quase 20%.
esta no contexto da pandemia. No trimestre do ano corrente, o comércio bilateral ainda obteve o bom início. O volume atinge 2,08 bilhões. Crescimento homólogo de 52,7%. Portugal importou da China 1,11 bilhões de dólares, aumentando homólogo 34,5%. E Portugal exportou para a China quase 1 bilhão de euro, aumentou quase 80,4%. A China continua sendo o maior parceiro comercial da Ásia para Portugal. Segundo, a cooperação de investimento vem constantemente aprofundando. De acordo com o status do Banco de Portugal, no fim de 2020, o estoque de investimento chinês para Portugal foi de 2,7 bilhões de euros. E Portugal, enquanto o seu estoque ronda 42 milhões de euros. No primeiro trimestre, o estoque de investimento direto China para Portugal e de Portugal para a China cresceu, respectivamente, 8% e 13%. Se incluir o investimento chinês indireto através dos terceiros mercados, o status de investimento da China vai muito além do status do Banco de Portugal. Abrange área de energia, finanças, seguro, saúde, telecomunicação, água, construção, exploração de parques industriais, proteção ao meio ambiente, comércio, planejamento da engenharia, aviação civil, agricultura e alimentação. E surgindo vários bons exemplos, como o CTG e ETP, o State Grid da China e o REN, o CCCC e Malta Angel, entre outros fantásticos pares da cooperação. Terceiro, o mecanismo da cooperação está constantemente melhorado. Desde o início das relações diplomáticas, assinamos acordo comercial entre os nossos dois governos e acordo para evitação da dupla tributação e evasão fiscal e acordo da cooperação econômica e acordo para encorajamento e proteção mútua de investimento e memorando de comércio e serviços, memorando da cooperação nos terceiros mercados e o memorando de promover a cooperação no âmbito de uma faixa e uma rota. Temos estabelecido Comissão Mista Econômica e Comercial e temos estabelecido vários grupos de trabalho, desde como grupo de investimento, de trabalho de trilateral e grupo de serviço e comércio, oferecendo assim sólida garantia e criando condições favoráveis para promover ainda mais a nossa cooperação. Quarta, a nossa cooperação financeira está cada vez mais rigorosa. As instituições bancárias da China, junto com as portuguesas, emitiram cartões bancários da UnionPay, Bank of China, SBC, Grupo Fosun, Poisson e Tianjin e outras instituições chinesas investiram no setor bancário e no setor de seguros. O governo português concluiu com sucesso a emissão da Panda Bond no volume de 2 bilhões de dólares de renminbi, e se tornando o primeiro país da zona euro a emitir o Panda Bond. E na faixa da rota, aproveitamos Fundo de Cooperação de Desenvolvimento, Banco Asiático de Infraestrutura, Fundo da Rota da Seda e crédito para faixa e uma rota. Oferecemos suporte financeiro para energia, infraestrutura e outros projetos industriais, promovendo a concretização dos projetos. Quinto, a cooperação trilateral está robusta. O investimento mútuo não só ganha bons interesses econômicos e sociais a nível local, mas vai muito além do âmbito bilateral. Na exploração conjunta da Europa, África, América Latina e Caribe e outros mercados terceiros, obtemos resultados frutíferos. O CTG com o ETP venceram leilões no Brasil, Polônia, Itália, Inglaterra, Peru, Colômbia e outros
muitos projetos de hidroeletricidade e eólica. O State Grid ajuda o REN a abrir e começar a transmissão de eletricidade no Chile. E o consórcio da Complant da China e Mount Angel do Portugal lançaram vários projetos de ferrovia e portos na língua africana e na língua portuguesa. A cooperação trilateral é um outro destaque da nossa parceria estratégica global, especialmente da cooperação econômica e cooperação. Eu acabei de fazer uma breve apresentação sobre a cooperação econômica e comercial. Gostaria de falar em seguida as oportunidades para promover ainda mais o desenvolvimento da relação econômica e comercial. Eu acho que devemos agarrar quatro seguintes oportunidades. Primeira, devemos aproveitar o fato de que a relação bilateral está no seu melhor fase na sua história. Nos últimos anos, as visitas de alto nível têm sido frequentes, a confiança política é constantemente consolidada. Portugal é o primeiro país da União Europeia a assinar memorando de uma faixa e uma rota e é o primeiro país da União Europeia a estabelecer a parceria azul e é o primeiro país da zona euro a emitir panda bond. Em 2018 e 2019, o presidente Xi Jinping e o presidente Marcelo Ribeiro da Sousa trocaram com sucesso visitas, aumentando e elevando a parceria estratégica global China-Portugal para o novo patamar e consolidando a base política para o desenvolvimento da relação econômica e comercial. Por isso, eu digo agora a relação bilateral está na sua melhor história. Os dois governos e todos os setores dos nossos dois países apoiam firmemente a cooperação econômica e comercial. Graças à grande vontade popular, a nossa cooperação está perante a história de oportunidade ímpar. Segundo, devemos aproveitar o momento quando a China está a construir um novo paradigma de desenvolvimento. O 14º quinquenal da China e os objetivos de longo prazo até 2035 iniciou uma nova jornada da construção da China da plena de um país da socialista plena. Com um novo conceito que é inovação, coordenação, abertura, compartilhamento e verde. Esses são cinco pontos do nosso novo conceito de desenvolvimento. Vamos construir um paradigma de desenvolvimento no qual a circulação doméstica é o pilar e as circulações interna e internacional se reforçam. E para promover o desenvolvimento da China, entra no novo fase de desenvolvimento, que é uma fase de alta qualidade de desenvolvimento. Antes buscamos sempre a grande velocidade, mas agora buscamos o desenvolvimento da verde e da inovação. Para ter uma abertura da China com mais profundidade, que abrange mais áreas. A dupla circulação da China vai trazer mais oportunidade e maior espaço de desenvolvimento para todos os países do mundo, incluindo Portugal. Terceiro, devemos criar novas sinergias da estratégia de desenvolvimento da China e Portugal. China e Portugal são parceiros estratégicos globais. Têm complementaridade econômica e grande potencialidade. No seu 14º plano de desenvolvimento, a China propôs desenvolvimento puxado pela inovação e desenvolvimento digital, enquanto o governo português, no seu plano de recuperação e resiliência, priorizou mudança climática e transformação digital como a prioridade. O governo chinês e português coincidiram na recuperação econômica e desenvolvimento da alta qualidade e aumentar o bem-estar de seus povos. Isso reflete que temos mesmo objetivo de desenvolvimento.
e também criando condições favoráveis para nós aprofundar a nossa cooperação econômica e comercial e buscar novas oportunidades de desenvolvimento. Os dois governos, enquanto elaborarem planos de desenvolvimento, eu vejo grande similaridade e criando condições para nós podermos avançar juntos. O quarto, devemos aproveitar o desenvolvimento da China. A China tem 1,4 bilhões de dólares de bilhões de pessoas e tem 400 milhões de classe média e tem grande mercado e grande potencial para a demanda doméstica. A China foi um dos primeiros países que obteve controle efetivo da pandemia e obteve recuperação econômica, demonstra grande potencial e resiliência. No ano passado, a China foi a única economia principal que obteve crescimento positivo. No primeiro trimestre do ano corrente, o PIB da China cresceu 18,3%, comparação mensal de 0,6%, e está na recuperação estável da economia, isso tornando o fator motor de desenvolvimento. O OCDE prevê que para este ano a China vai contribuir mais de um terço do crescimento total da economia mundial. A economia chinesa vai crescer 8,5%. Esta demonstra a confiança depositada da OCDE para a economia chinesa. A China, enquanto se desenvolve, vai se tornar o mercado mundial para o mundo e vai trazer a todos os países, incluindo Portugal, novos desenvolvimentos, novas oportunidades de desenvolvimento. Muitos amigos portugueses já me consultaram que como Portugal pode vender mais para o mercado chinês. De facto, Portugal tem muitos bons produtos de boa qualidade e o mercado chinês realmente necessitam. Por isso, todos são bem-vindos para visitar a China para explorar a oportunidade de negócios. Acabei de apresentar quatro oportunidades. Ainda enfrentamos alguns desafios. As mudanças e sem vistas há 100 anos está acelerada pela pandemia. Algum país, baseado no conceito de círculo fechado, e recorre ao bloco da política e divide arbitrariamente com ideologia, culpa-os até defamar os outros e ignoram os fatos. Unilateralismo e jogos de soma zero já causou grande vontade de suprimir na economia internacional. Agora todo mundo quer multilateralismo e maior abertura. Especialmente temos que conhecer a tendência geral do desenvolvimento mundial. Temos que conhecer as verdades. Por exemplo, o Acordo Global de Investimento China-União Europeia foi suspenso por algum motivo político, por motivos de direitos humanos, da questão da Xinjiang. Encontramos a relação China-União Europeia algumas dificuldades e está construindo alguns desafios que a relação econômica e comercial China-Portugal possa enfrentar. Este Acordo Global de Investimento China-União Europeia foi o fruto de, após 7 anos e 35 rodadas de negociação, e não foi fácil de alcançar. Devemos valorizar. E é, até agora, a maior abertura chinesa e com menos restrição ao acesso ao mercado. E este acordo econômico comercial oferece grande oportunidade para o desenvolvimento a longo prazo da Europa.
A China tem sempre a sinceridade para promover a nossa cooperação e esperamos que a parte europeia possa invitar esforços e gerir as divergências através de diálogo e comunicação e através de pensamentos racionais a tomarem uma decisão que corresponda aos seus interesses. Todos os presentes são líderes e empresários. Espero que os presentes possam usar a vossa sabedoria para fazer mais para recuperar a relação bilateral e promover a nossa cooperação, a superar a dificuldade e voltar ao trilho correto de cooperação. A China e a União Europeia, como são duas forças, dois mercados e duas civilizações, devemos respeitar um ao outro. A nossa cooperação vai trazer mais benefícios para os nossos povos e traduzir em mais da estabilidade e energia positiva para o mundo. A confiança é mais preciosa que ouro, apesar de algumas dificuldades que encontramos, mas temos que consolidar ainda mais a nossa confiança, porque a cooperação China-União Europeia resistiu décadas de testes e está assente em boa, sólida vontade de cooperar e temos demandas estratégicas e tem resiliência e potencial e corresponde à direção de progresso do tempo. Ninguém e qualquer e nenhuma força não consegue nem deve contrair esta tendência. Segundo, devemos confiar que a abertura é a política básica da China. A abertura chinesa vai estar cada vez mais maior. A China promulgou a lei de investimento estrangeiro, expandir a zona livre de comércio e construiu porto de livre comércio de Hainan e reduziu tarifas e reduziu a lista negativa e realizamos anualmente a feira da importação da China, tornando a China, o mercado chinês, para o mercado mundial, o mercado compartilhado e o mercado para todos. As grandes vantagens que a China, mercado chinês, possui, vai ser muito importante para a recuperação da economia mundial e vai injetar novo ímpeto para a recuperação da economia mundial. Terceiro, devemos consolidar que, a confiar que a nossa cooperação vai crescer, ainda cresce no contexto da pandemia. Quando a pandemia passar, a nossa cooperação será com certeza aprofundada. Acabei de falar sobre desafios. O paz e desenvolvimento ainda são tom principal do mundo para a construção de uma comunidade do futuro compartilhado da humanidade ainda é uma aspiração comum de todos. Por isso, a nossa cooperação, apesar de enfrentar alguma dificuldade, com certeza vamos superar dificuldades e continua avançando. A relação China-Portugal está na sua melhor fase da história, mas sofrem algumas dificuldades temporárias, mas vamos avançando. Esta é a tendência principal e geral. O quarto, gostaria de falar sobre como podemos promover o desenvolvimento econômico e comercial. Este ano marca o centenário da fundação do Partido Comunista da China. Amanhã celebramos o grande dia de aniversário do centenário da fundação do Partido Comunista da China. E este ano também marca o primeiro ano do 14º Plano Quinquenal. A China, na nova fase, será mais aberta, mais dinâmica e vai trazer mais benefícios para todos os países do mundo.
Portugal é um dos melhores parceiros da China na Europa. Reforçar a cooperação econômica e comercial corresponde aos interesses dos dois países e os dois povos e vai trazer mais e maior benefícios para os nossos dois povos. Eu tenho as seguintes propostas. Primeiro, devemos continuar a explorar o potencial comercial, otimizar a estrutura comercial e aumentar o volume comercial bilateral para um novo patamar. A China já é o maior parceiro comercial de Portugal na Ásia. A cortiça, celulose de papel e outros produtos portugueses possuem amplos mercados na China. O vinho Sugrabi, cerveja Super Bock e produtos de carne suína são consumidas em mesa de jantar de muitas famílias chinesas. Uva de mesa entrará brevemente no mercado chinês. Em março do ano corrente, o acordo de indicação geográfica entrou em vigor. As vinhas de Alentejo, Dão, Douro e Porto e os seus vinhos e o vinho verde, Pera da Rocha, serão protegidos como produtos de indicação geográfica da União Europeia. Mais de 7% entrarão na segunda lista em 4 anos. Ainda, Portugal tem mobiliários, moda de precisão, equipamentos de saúde e outros produtos de alto valor agregado que são pouco conhecido ainda na China. Espero que os presentes aqui tirem máximo proveito da expo da importação da China que realiza a cada ano para mostrar as vossas produtos de boa qualidade para obter maior oportunidade de negócio. Para alcançar o salto qualitativo e quantitativo do comércio bilateral. Cada novembro, em Xangai, vamos realizar a Feira da Importação da China e convidamos todas as empresas a nível mundial para a China e assinar acordo de compra. A América Latina e o Caribe é muito longe com a China geograficamente, mas através desta plataforma, a carne bovina, café e vinhos da América Latina entram em grande quantia para o mercado chinês. Muitos países da América Latina e do Caribe vendem em grande quantia os seus produtos para a China. Portugal, nesta exposição, ainda não vejo grande participação quanto eu gostaria. Por isso, eu gostaria de convidar mais empresas portuguesas a aproveitar esta oportunidade com uma só viagem, com certeza vai muito frutífera a sua visita. Já recebemos registro de apenas 3 empresas e esperamos que, através desta webinar, eu gostaria de até aproveitar esta webinar para emitir convite. Temos agora voo direto e é muito fácil agora para apresentar os vossos produtos. Segundo, devemos explorar ainda mais o potencial para investir mais. Enquanto consolidar a cooperação tradicional, devemos expandir novas áreas da cooperação para aumentar o nível da cooperação. O investimento é o destaque da relação econômica e comercial e já se tornou o paradigma da cooperação de ganhos compartilhados entre os dois países.
A cooperação de investimento tem uma base sólida, abrange áreas vastas. Enquanto consolidamos a base da cooperação tradicional, devemos, na área da economia verde, transformação digital e nova energia, devemos aprofundar a nossa novas essas áreas para estar em linha da tendência da época. E a China vai aproveitar as vantagens da empresas chinesas na alta tecnologia, economia digital e outros, e promover a nossa cooperação bilateral na telecomunicação e e-commerce e mobilidade elétrica e abrir novo espaço de cooperação. A China, como sempre, dá boas-vindas às empresas portuguesas. À medida que a China expande a sua expansão da reforma e abertura, a China vai abrandar a restrição e continua a otimizar o negócio de ambiente do negócio. Empresas portuguesas vão ter mais oportunidade. A embaixada quer e gostaria de estabelecer mais laços. Terceiro, devemos aproveitar o potencial da cooperação trilateral para abrir maior espaço para a cooperação pragmática. A cooperação trilateral é um modo de cooperação aberta, inclusiva e pragmática, que reflete a consulta mútua, construção conjunta para benefícios mútuos. Em 2016, o primeiro-ministro António Costa, quando visitou a China, e os dois dirigentes chegaram a consenso sobre devem expandir ainda mais a cooperação nos terceiros mercados e assinaram um memorando de reforçar a cooperação nos terceiros mercados. Atualmente, o grupo CITIC e ETP e State Grid da China e REN e grupo chinês da CCCC e a empresa portuguesa Mountain Geo e outras empresas chinesas e portuguesas tiraram as suas vantagens e exploraram o mercado da Europa, da África e América Latina e Caribe, obtendo grande sucesso e resultados positivos. Esperamos que mais empresas chinesas e portuguesas possam dar mãos dadas através da cooperação trilateral, que é um modo de cooperação aberta e inclusiva, e juntar as suas vantagens enquanto alcançar a vantagem mútua, mas também contribui para o desenvolvimento de terceiras partes e realiza o resultado de 1 mais 1 mais 1 a mais que 3. Quarto, devemos implementar o acordo de comércio e de serviço e forjar novos pontos de crescimento da cooperação. O comércio de serviço bilateral ainda tem tamanho relativamente pequeno, mas o seu ritmo de crescimento está sempre a 2 dígitos. No turismo, transporte, finanças e outras áreas temos boa cooperação. Para promover ainda mais o comércio e serviço, em 2018, na testemunha de 2 dirigentes, assinamos a memorando de entendimento de comércio e de serviço. E será criados pontos da agenda de diálogo bilateral no âmbito da comissão mista e reforçar a cooperação no transporte, viagem, finanças, uso da propriedade intelectual, comércio e tecnologia e outsourcing e medicina tradicional chinesa e feira e outras áreas. E promover a partilha da informação nas leis e regulações, na política pública e estatística de comércio e comercial e de reconhecimento de padrão industrial. As empresas são atores importantes de serviço e comércio de dois governos. Esperamos que podemos evitar esforços conjuntos para aprofundar ainda mais
a nossa cooperação abrangente e adaptar a nova tendência de desenvolvimento e trazer novos frutos de desenvolvimento de serviço e comércio. Criar novos pontos de crescimento da nossa cooperação. Quinto, é aprofundar a nossa cooperação no âmbito de uma faixa e uma rota para garantir que a parceria estratégica global seja mantida no alto nível. Portugal é um hub que liga a rota da seda continental e marítima. A realizar a cooperação numa faixa e uma rota tem as suas vantagens. Em dezembro de 2018, quando o Sr. Xi Jinping visitou Portugal, assinamos o memorando de entendimento de uma faixa e uma rota. A China atribui grande importância que Portugal desempenha na construção de uma faixa e uma rota e encoraja as empresas chinesas a persistir no conceito da consulta mútua, construção conjunta para benefícios mútuos, para realizar a cooperação pragmática. Esperamos que as duas partes possam ampliar e consolidar os projetos atuais para expandir a área e espaço da cooperação na conectividade da política, conectividade da infraestrutura, conectividade de comércio e de finanças e aumento de conhecimento entre os povos para obter mais progressos nessas áreas e promove que a nossa cooperação seja elevada para o alto mar no âmbito de uma faixa e uma rota. Assinatura de uma faixa e uma rota há 3 meses. Há 3 anos, a nossa cooperação pragmática está perante novas oportunidades e está em novos progressos. Enquanto ligamos todas as áreas, também expandimos esta cooperação para a África e a América Latina e Caribe. Isso demonstra que a Portugal tem grande vantagem, incluindo empresas da União Europeia. Alguns dizem que Portugal é um país pequeno e também tem pequenos tamanhos de empresas. Mas quando descobrir que Portugal tem os seus mercados e potencial espalhado não só em Portugal, mas também espalhado em todos os outros continentes, eles aumentam a sua vontade de cooperação. Por isso, a cooperação de uma faixa e uma rota abre novo espaço de cooperação. E este novo conceito de cooperação até inovou as nossas ideias de cooperação. Por isso, vale a pena mesmo estudar e analisar como podemos aproveitar essas vantagens de uma faixa e uma rota. E o CTG, o State Grid, CCCC, essas empresas chinesas que estão em Portugal, elas veem com a maior nitidez essas oportunidades. E crise financeira e econômica em 2008 puxou a economia chinesa, investimento chinês para Portugal. Isso demonstra que somos bons amigos e somos verdadeiros amigos. Será que a China ainda tem essa vontade de continuar a investir em Portugal? A resposta é sim. Porque Portugal é o bom amigo da China. As empresas da China e Portugal têm as suas vantagens mútuas e têm ganhos compartilhados. Os fatos provam que a cooperação não só beneficia os dois povos, mas também beneficia os nossos dois países. No contexto da pandemia, porém, na época pós-pandemia, podemos estudar como podemos aprofundar ainda mais a nossa cooperação econômica e comercial. E para planejar
a próxima etapa da cooperação econômica e comercial. Por isso, as nossas duas partes também devemos reforçar a nossa coordenação e discutir como podemos criar nova onda da cooperação. A cooperação econômica e comercial obteve grande sucesso que temos hoje. Tem muito a ver com esforços dos dois governos e a Câmara de Comércio e os empresários. Ao longo de muito tempo, a Câmara de Comércio Industrial Luso-Chinesa estabeleceram muitos laços entre os dois entre empresas dos dois países e contribui a sua sabedoria para aprofundar a cooperação. No tempo da pandemia, a Câmara de Comércio Industrial Luso-Chinesa doou máscara e outros materiais de proteção, interpretou o grande episódio de enfrentar e superar a pandemia de mãos dadas entre os nossos dois povos. Gostaria de aproveitar esta oportunidade para agradecer a afinidade e autoestima. O setor comércio é a força principal da cooperação e alicerce da nossa cooperação. Vamos cooperar de mãos dadas e inovar novas ideias e expandir novos canais para abrir nova abertura da cooperação econômica e comercial para que seja esta cooperação seja elevada para o novo patamar. Muito obrigado a todos. Muito obrigada, Sr. Embaixador. Diria que, certamente, para mim foi com entusiasmo que eu ouvi descrever esta como a melhor fase da história da nossa relação bilateral. Creio que traça um quadro importante de oportunidade para todos e certamente foi também com entusiasmo que os nossos associados ouviram a sua vontade de reforçar a oportunidade de cooperação económica e aumentar o volume comercial entre os nossos países. Eu vou então dar início ao nosso momento do Q&A e aproveito para lhe colocar esta primeira questão. O Sr. Embaixador, no seu discurso, falou de uma nova fase na China de investimento e enfoque na economia verde e digital. Portugal também tem apostado políticas direcionadas para o desenvolvimento do digital e da economia verde. Pergunto-me de que forma podem as empresas de ambos os países colaborar nestes setores? Como vê as principais oportunidades?非常感谢大使刚才大使在这次中提到现在普通两国关系更是历史最好时期，我听到这一定位也是被感振奋，相信大家我们的这个普通商会的会员企业听到大使为大家带来的机遇，也会被感振奋，也会更加有意愿继续投身于两国经贸合作的发展，继续提升两国的贸易体量。那现在我们就进入问答环节，第一个问题是因为刚才大使在这次中讲到现在中国进入新的发展阶段，而且中国也更加重视绿色经济和数字经济的发展。 No meu discurso, eu falei sobre este tema. Agora, a China está com um desenvolvimento com um novo conceito e novo paradigma de desenvolvimento. E a sua chave é destacar a inovação e verde. Por isso, nesta perspectiva, isso coincidiu com as áreas prioritárias do governo português. Temos os mesmos objetivos. O desenvolvimento da China vai ser de alta qualidade e mudou do seu desenvolvimento. Antes era buscar mais rapidez em nosso desenvolvimento. Agora estamos a buscar o nosso desenvolvimento de maior qualidade. Queremos melhor e mais rápido e melhor e desenvolvimento de melhor qualidade.
a contradição agora é desequilíbrio entre a demanda de busca de uma vida feliz e o relativamente baixa desenvolvimento e a produção de capacidade. Por isso, eu digo a esses produtos que de baixo consumo de energia que Portugal e outros países da Europa possuem, temos grande potencial. Ontem, eu realizei uma audiência com um secretário de Estado de Saúde. Até abordamos sobre a economia digital e e-commerce da China. A taxa de contribuição da e-commerce para o crescimento da economia aumentou significativamente, porque na época da pandemia todo mundo compra através da internet. E essas áreas também podemos cooperar. E da mobilidade elétrica também estamos a promover. E da 5G. Construção da cidade inteligente e saúde digital, energia solar e eólica. Essas áreas são áreas nas quais podemos cooperar e têm grande potencial. Até algumas empresas chinesas e portuguesas começam a estudar, a explorar a oportunidade de negócio. Por isso, eu dou boas-vindas às empresas portuguesas a visitar a China. E estabelecer mais laços entre as empresas chinesas e portuguesas para estabelecer laços diretos, porque em Portugal há mais de 20 empresas chinesas e a sua gama é bastante abrangente. A seguir, podemos convidar empresários chineses e portugueses para trocarem as suas ideias, para realizarem discussão diretos. Obrigado. Obrigada. E espero, de facto, que num contexto de maior livre circulação a nível global, possamos ajudar mais empresas portuguesas a visitar a China. Temos os últimos 5 minutos, aproveitava para colocar uma segunda, eventualmente terceira questão, mas pelo menos gostava de lhe perguntar, numa outra dimensão de colaboração, a China apresenta planos a médio e longo prazo para uma maior integração de Portugal nos projetos do Belt and Road Initiative, tendo em consideração oportunidades muito conhecidas, como o Porto de Sines ou as ligações ferroviárias. 非常感谢大使的解读，我们也希望有更多的葡萄牙企业能够抓住机遇，去到中国的市场，开拓更多的经营的事业，这个机会。最后的5分钟呢，我也想在这个时间向大使提出来一个问题，就是中国是否有让葡萄牙更多的融入"一带一路"项目的中长期的计划，比如说通过新市港或者铁路建设等。 这个中国政府非常重视和中国在"一带一路"框架下开展合作，要啊，cooperação no âmbito de uma faixa e uma rota. E em 2018 convidamos o senhor presidente Marcelo Ribeiro da Souza para visitar a China na segunda edição, para participar na segunda edição da cimeira de uma faixa e uma rota. Os nossos dois lados estão mantendo contato estreito, até autoridades entre os dois governos. Também estamos em boa coordenação para criar mais sinergia entre estratégias de desenvolvimento
para criar mais pontos em comum entre os nossos dois setores empresários. A China atribui grande importância a Portugal na faixa e rota. O governo chinês tem grande interesse em ampliar e consolidar e promover outro lote de projetos. Temos grande interesse e apoiamos nesta iniciativa. Além disso, as empresas são atores principais. Os bons projetos têm que ser concretizados pelas empresas e têm que encontrar bons projetos. Se as empresas acham é viável, o governo chinês vai também apoiar. E a nossa cooperação também será afetada por outros fatores, tais como a relação entre a China e a União Europeia e algum país percorre a iniciativa de alguns outros países. Também afetarão a cooperação da nossa cooperação bilateral. Podemos tomar várias iniciativas para superar essas influência. Eu acho que eu acredito que Portugal tem muito bom conhecimento sobre a iniciativa de uma faixa e uma rota. Portugal não acha que a iniciativa da faixa e rota não é uma ferramenta geopolítica. Mas, através do conceito da construção conjunto, consulta mútua para buscar benefícios mútuos. Através das consultas da pedra igualdada, podemos construir juntos esta iniciativa para beneficiar os resultados e ligar através das melhores infraestruturas para ter a maior conectividade e maior desenvolvimento. E quando se desenvolver, a China também está acompanha com bons olhos a esses projetos. Por isso, esses conceitos de desenvolvimento é apoiado, é endossado pelos muitos países. Por isso, devemos evitar alguns fatores negativos. Por exemplo, algum outro país pode pensar a Portugal e a China está a realizar uma certa cooperação em certa área. O certo outro país mostra a sua preocupação, mas tem o conceito da nossa cooperação não exclui a outra parte, até está aberta a outra parte. Por isso, devemos tratar bem esses aspectos. E como a doutora mencionou, que a minha resposta é temos grande vontade de cooperar com a Portugal. Segundo, a parte chinesa apoia que as duas empresas de dois países consolidar e ampliar os seus projetos e achar bom projeto. Terceiro, podemos dar mãos dadas com a parte portuguesa para promover o desenvolvimento estável e saudável entre os nossos dois países. Obrigado. Muito obrigada. Muito obrigada, Sr. Embaixador, pela forma clara, positiva e entusiasta com que abordou este webinar hoje. Acho que foi um prazer para todos os que estivemos hoje aqui consigo. E vamos certamente, no que cabe ao papel da Câmara, continuar a fomentar esta boa relação nesta fase, melhor que nunca, nesta relação bilateral entre Portugal e a China. Muito obrigada,
方式为我们呈现了这一场精彩的讲座。我想这个参会者也一定是非常高兴今天有机会来听大使的这场讲座。我们浦东工商会也愿意在未来继续为推进两国当前已经非常好的双边关系继续贡献力量。今天的活动因为受时间的限制，我介绍了一下情况，也是浮光掠影的。但是呢，我们下一步也希望 组织更多的这样的活动，向我们的工商界、企业界介绍这个中国的情况，介绍两国合作的情况，推动两国合作更进一步的发展。也欢迎我们工商界的朋友到使馆来，有什么问题让我们进行深入的交流。同时，我们也欢迎我们工商界的朋友去中国参观访问，寻找商机。祝你们这个在同中国开展的合作中不断取得 新的成绩，这个能够克服疫情，自己的事业越做越大。谢谢。 Muito obrigada. Obrigada a todos os que estiveram hoje conosco neste webinar. Aqui nos encontraremos em breve para mais uma sessão. E dou aqui por terminado, cumprindo aqui com as 11 horas que estavam combinadas. Muito obrigada a todos. Obrigado, tchau.